Olá pessoal, eu sou Fernanda Marinella, professora de Direito Administrativo, e nós vamos então trabalhar nessa semana sobre servidores públicos, mais especificamente servidores públicos na Constituição. Vamos ver as novidades, os pontos importantes a respeito deste assunto. E na nossa aula de hoje, nós vamos começar a nossa conversa falando do conceito de servidores e vamos analisar um pouquinho sobre a classificação. Quem está nessa lista, quem está fora dessa lista, e vamos analisar, então, os pontos polêmicos a respeito deste assunto. Mas antes de começar os nossos trabalhos de hoje, vamos apresentar os nossos companheiros, os alunos convidados que vão participar com a gente aí essa semana. Então, nós temos aqui hoje o Felipe, prazer, Felipe. Nós temos a Claudilene, prazer, Claudilene. E temos o Adriano. Obrigada por estarem aqui com a gente. Bom, e nós vamos então dar início aos nossos trabalhos. Eu queria antes apresentar o nosso e-mail, é o saberdireito@stf.jus.br, e você pode encaminhar a sua pergunta, mas não se esqueça, você precisa identificar o tema da aula e o nome do professor, tá certo? Muito importante, tema da aula e o nome do professor. Temos então saberdireito@stf.jus.br. Vamos iniciar os nossos trabalhos de hoje. Olhe lá, nós vamos conversar hoje, iniciando os nossos trabalhos, falando do nosso agente público. Na verdade, para entender servidores públicos, nós precisamos arrumar os conceitos da nossa cabeça, precisamos organizar os nossos conceitos para não ter confusão. E o primeiro ponto que nós precisamos guardar é quem é agente público no Brasil hoje. Nós vamos guardar que o agente público é todo aquele que exerce função pública, seja de forma permanente. Seja de forma temporária, se ele exerce função pública, ele é chamado agente público percebam um único dia não ganhou nada por isso não teve remuneração mas naquele momento ele exerceu função pública então naquele momento ele é agente público então o que importa é exerceu função pública não importa o vínculo pode ser nomeação designação eleição independentemente do vínculo ele é portanto agente público nós falamos que esse é o conceito mais amplo utilizado hoje pelo direito Administrativo. Então, o agente público é o conceito grandão, é aquele conceito mais amplo dentro do direito administrativo. Só que nós precisamos recortar esse conceito, nós precisamos dividir esse conceito em várias categorias. E vamos dar uma olhadinha, então, na classificação dos nossos agentes. Pensando em classificação, primeiro trabalho é agentes políticos. De quem será que nós estamos falando? Quem será agente político? Olha que o nome pode ajudar, né? Pense comigo, olha, agente político é aquele que está no topo da estrutura estatal. Pense que agente político é aquele que representa a vontade do Estado, é aquele que vai constituir a vontade do Estado. Então, ele está no topo da estrutura estatal, ele constitui, ele representa. A vontade do Estado. Então, pensou em agente político, vai lembrar chefes do poder executivo, por exemplo, o presidente da República, os nossos governadores, os nossos prefeitos, e sempre junto com ele vai o respectivo vice. Então, você vai lembrar do presidente da República e o respectivo vice. Vai lembrar dos governadores e os seus respectivos vices, e da mesma forma, o prefeito e o respectivo vice. Além desses, estão na lista dos agentes políticos os membros do poder legislativo. E você vai lembrar dos senadores, os deputados federais, deputados estaduais e os vereadores, que então são membros do poder legislativo e também são agentes políticos. Nessa ordem, nós encontramos ainda os magistrados e nós encontramos os membros do Ministério Público. Magistrados e membros do MP também são agentes políticos. E a doutrina também inclui nessa lista os auxiliares e imediatos do Poder Executivo. Auxiliar imediato do Executivo, nós estamos falando dos ministros de Estado, dos secretários, secretários estaduais e dos secretários municipais. Então, esses são os auxiliares imediatos do Poder Executivo, que também estão na lista de agentes políticos. Nesse ponto, gente, uma discussão muito importante é preciso colocar magistrados e membros do MP. Você deve estar se perguntando, mas magistrado e membro do MP não têm escolha política. Magistrado e membro do MP, eles têm escolha meritória. Eles são selecionados, são escolhidos por concurso público. E se são escolhidos, é a chamada escolha meritória, como podem ser incluídos na lista de agentes políticos? E nesse ponto, a doutrina é bastante divergente. Você vai encontrar discussões e posicionamento nos dois sentidos. Aqueles que incluem na lista de agentes políticos e aqueles que dizem não, não pode ser agente político, porque a escolha é por concurso, a escolha é meritória. E o que nós temos na jurisprudência sobre isso? Supremo Tribunal Federal já se posicionou sobre essa questão e desde 2002 a orientação é essa. A orientação é: eles são sim agentes políticos, mas eles são agentes políticos pela força da sua vontade, não efetivamente pela escolha, não pela escolha política, não pela escolha por eleição, porque eles são escolhidos por concurso, mas efetivamente pelo poder da sua vontade, pela força da sua vontade é que eles devem ser incluídos na lista de agentes políticos. Eu sempre brinco com os meus alunos dizendo: "Olha, o poder da caneta é o que vale". Então, ele tem o poder da vontade do Estado, ele representa a vontade do Estado e por esta razão está na lista de agente político. Então, não efetivamente pela escolha, mas sim efetivamente pelo poder da sua vontade. Muito bem. Feito isso, gente, há uma outra questão que também gera discussão na doutrina que diz respeito à carreira diplomática. O que acontece com a carreira diplomática hoje no Brasil? Não há efetivamente uma definição sobre a classificação como agente político. No entanto, não resta dúvida hoje que a sua atuação, que a sua função é de natureza política. E como a atribuição, a função da carreira diplomática tem natureza política, muitos doutrinadores orientam e incluem na lista de agentes políticos. E razão da força política da sua função. Olha, a função da carreira diplomática é eminentemente política. O próprio Instituto Rio Branco reconhece a própria carreira nas suas atribuições tem lá um poder político na sua função. Então, por essa razão, a doutrina inclui na, na lista aí no rol, né, de agentes políticos. Então, pela atribuição, pela função desenvolvida pela carreira diplomática, muitos autores também incluem na lista, então, de Agentes políticos. Então, esse é o nosso rol: chefes do Poder Executivo, relembrando do respectivo vice, os auxiliares imediatos, membros do Ministério Público, magistrados, membros do MP e a carreira diplomática, que para a doutrina também está na lista de agentes políticos. Muito bem, feita essa consideração. Há sempre um questionamento. Será que os nossos agentes políticos, eles são titulares de cargo ou eles são titulares de emprego? Será que o regime aplicável a esses agentes é o regime legal, os direitos estão na lei, estão na Constituição? Ou será que este regime é o regime contratual? Os direitos estão no contrato de trabalho, os direitos estão lá na CLT. Qual será o regime que nós temos que colocar? Aqui. Será que é cargo, é regime legal, direitos na lei ou na Constituição? Ou esse regime é o de emprego, regime seletista, trabalhista? E, na verdade, nós vamos guardar que os nossos agentes políticos têm os seus direitos previstos lá na Constituição, lá na lei. O regime é legal. Se o regime é legal, eles são titulares de cargo. Titular de cargo está sujeito a regime legal. Os direitos estão previstos na lei, os direitos estão previstos na Constituição. Então, regime legal previsto na lei ou na Constituição. Não necessariamente, e aqui vale a observação, a lei vai ser a 8.112. Não necessariamente vai ser a lei de servidores públicos. Eles podem ter um estatuto próprio, eles podem ter uma lei específica. A exemplo, a lei da magistratura. A lei da magistratura é uma lei específica para esses agentes políticos, a lei do Ministério Público da mesma maneira. Então, os direitos estão na lei. Pode ser uma lei específica daquela carreira, como acontece com a magistratura, como acontece com o Ministério Público. Mas muitos outros, os direitos estão na Constituição. Por exemplo, o presidente da República, por exemplo, membros do Poder Legislativo, em que todos os direitos estão no estatuto dos Congru progressistas lá na Constituição Federal, mas é fato, o regime ele é legal, regime legal que pode estar na lei ou na Constituição e eles são, portanto, titulares de cargos públicos, titular de cargo público do regime legal. Olha, anotado isso, nós estamos lá no topo da estrutura estatal. Pense, nós estamos no ápice, no topo da nossa pirâmide. Nós vamos descendo um pouquinho nessa estrutura estatal, saindo do topo da nossa estrutura, nós encontramos os chamados servidores estatais. E nós vamos agora à nossa segunda categoria. Saímos dos agentes políticos e vamos então ao segundo grupo, à segunda categoria, falar um pouquinho de servidores estatais. Olha... Servidor estatal, e o nome já nos traz essa informação, é aquele que atua no Estado. Servidor estatal é aquele que atua no Estado. Pode ser Estado, administração direta, união, estados, municípios ou distrito federal, como também pode ser Estado, administração indireta. E aí você vai lembrar das autarquias, das fundações públicas, das empresas públicas ou das sociedades de economia mista. Percebam, atuou no Estado, é servidor estatal. Seja administração direta ou administração indireta. Atuou no Estado, servidor estatal é o nome dele. No entanto, entre os servidores estatais, nós precisamos dividir duas categorias diferentes. Nós vamos mais uma vez subdividir. Olhe lá, servidor estatal, atuou no Estado. Subdividimos em duas categorias diferentes se o nosso servidor estatal, ele atua em uma pessoa jurídica de direito público, ele é chamado servidor público. Aqui o nosso nome, aqui o nosso tema, aqui está o nosso grupo, não é? É exatamente dele que nós vamos falar. Então, o servidor público é aquele que atua em pessoa jurídica de direito público. Está no Estado, está no Estado em pessoa jurídica de direito público, ele é, portanto, servidor público. Agora, se o nosso servidor estatal atua no Estado, mas em pessoa de direito privado, por exemplo, o que acontece com a empresa pública, o que acontece com a sociedade de economia mista? Ele está no Estado, mas em pessoa privada. Empresa pública e sociedade de economia mista. Ele tem um nomezinho gigante, que a doutrina chama hoje de servidor de ente governamental de direito privado. A doutrina diz: olha, esses são servidores de entes governamentais de direito privado. E aí, nós vamos falar dele também. Começamos no nosso servidor público e, em seguida, nós vamos aos servidores de entes governamentais de direito privado. Vamos primeiro falar um pouquinho de servidor público no Brasil hoje. Qual é o regime? Quais os cuidados? Será que ele é titular de cargo ou de emprego? E esse servidor público, quais são os direitos dele? Quais os cuidados? Olha, pensando em servidor público, você já viu que é aquele que atua em pessoa jurídica de direito público. Então, atuou na administração direta, eu digo União, Estados, Municípios e Distrito Federal, ou então atuou na administração indireta de direito público, portanto, autarquias e mais fundações públicas de direito público. Vejam bem, essas são as pessoas públicas: entes políticos, União, Estados, Município, Distrito Federal, administração direta e ainda autarquias e fundações públicas de direito público que estão lá na administração indireta. Muito bem, feita essa lista, você vai guardar que o servidor público no Brasil hoje ele está sujeito a qual regime? E aí vem aquele questionamento: ele é seletista? Regime trabalhista, titular de emprego? Ou será que ele é estatutário? Regime legal e, portanto, titular de cargo público? Para entender essa história, nós precisamos contar um histórico e precisamos buscar lá o nosso início no texto original de 1988. Para compreender essa questão, nós vamos retomar ao texto original da Constituição de 1988. A Constituição de 88 dizia: olha, servidor público, regime jurídico. Único. Os servidores públicos estarão sujeitos ao regime jurídico único, dizia a Constituição no seu texto original. Regime único significava dizer. Um só regime. Todos os servidores daquela ordem política, todos os servidores daquele ente estavam sujeitos a um só regime. Era o chamado, então, regime jurídico único. Um só regime era possível naquele momento. Então, pelo texto original de 88, um só regime era possível regime jurídico único você poderia estar questionando, mas Fernanda neste momento o regime tinha que ser estatutário? O regime teria a possibilidade da escolha do seletista? Ou necessariamente tinha que ser estatuto? Na verdade, gente, a Constituição não exigia estatuto. A Constituição no texto original exigia um só regime. Um só regime significava todos em um só regime não existia a exigência de ser estatutário. Agora, é fato que os nossos entes preferiram o estatuto. Não existia obrigação, mas o regime escolhido, o regime preferencial no Brasil, foi o regime estatutário. Você poderia questionar por que essa escolha, não é? Porque o regime estatutário ele foi preferido. O regime estatutário, contam os nossos doutrinadores, que ele traz para os servidores mais direitos. E servidor que tem mais direito é servidor mais feliz. E servidor mais feliz é também servidor mais eficiente. Então, pensando nessa eficiência, os nossos entes escolheram o regime estatutário. Então, o Brasil preferiu o estatuto, mas não existia a obrigação de ser estatutário. No âmbito federal, foi adotado o regime estatutário. No âmbito federal, o estatuto veio na Lei 8.112, de 90. Para os nossos entes, também o regime estatutário foi o predileto. No âmbito municipal, a CLT prevaleceu. No âmbito municipal, o regime trabalhista, o regime seletista, foi o que prevaleceu. No entanto, o regime estatutário era o predileto. Percebam que não existia a obrigação de ser estatuto, existia a preferência pelo regime estatutário. 1998. Em 1998, veio a emenda constitucional 19. Emenda constitucional 19, que também foi chamada de reforma administrativa. A reforma administrativa, ela mexeu com todo o capítulo da administração pública. Ela praticamente remendou todo o capítulo da administração pública na Constituição, alterando diversos dispositivos, e nós vamos conversar muito sobre a emenda 19. A emenda 19, entre outras mudanças, ela aboliu o regime jurídico único aboliu o regime jurídico único, exigindo ou permitindo o regime múltiplo. A partir daí entra no Brasil então a possibilidade de regime múltiplo. Regime múltiplo significava dizer: os dois regimes são possíveis ao mesmo tempo. Na mesma ordem política, eu posso ter cargos regime estatutário e eu posso ter empregos no regime seletista. E você poderia então questionar, mas Fernanda, qual é a escolha? Como nós vamos saber se o regime é o estatutário, se o regime é o seletista? Como é feita a definição desse regime? A definição é por lei de criação. A lei cria cargos e dá o regime estatutário. Ou a lei cria empregos e dá, portanto, o regime seletista. Então, quem define o regime é a lei de criação. Se a lei cria cargo, dá o regime estatutário. Se a lei cria emprego, ela vai dar o regime seletista. Então, a definição estava na lei de criação. A questão é que os nossos entes saíram misturando. No âmbito federal, que a regra era o estatuto, os empregos foram criados. No âmbito municipal, que a regra era o emprego, os cargos foram criados e a mistura começou a acontecer. Problema sério. Quase dez anos depois, a matéria foi objeto de discussão, no Supremo Tribunal Federal. Ajuizada a ação direta de inconstitucionalidade 2135. Ajuizada a adin 2135, o que o Supremo decidiu? julgamento em sede de cautelar por enquanto, tá certo? Não há ainda julgamento de mérito sobre a questão. Nós estamos com a ação ainda pendente, mas em sede de cautelar, o Supremo reconheceu a emenda 19, neste dispositivo específico, neste artigo 39, ela é inconstitucional. A emenda 19 especificamente no artigo 39 ela foi reconhecida inconstitucional. Inconstitucional por falha de procedimento. Inconstitucionalidade dita inconstitucionalidade formal. Erraram no procedimento. E o Supremo reconhece, então, a inconstitucionalidade formal da nossa Emenda 19, no dispositivo específico, no artigo 39, que introduzia o regime múltiplo no Brasil. Eu sempre digo aos meus alunos, e é impossível deixar de colocar para vocês esta informação: a inconstitucionalidade formal me parece a mais triste. Inconstitucionalidade formal me parece a mais grave para esta ordem jurídica. Você vai dizer: mas por quê? Erraram no procedimento? Falharam no procedimento? Congresso Nacional, que tem como função típica legislar, que tem como função principal legislar, ainda falha no procedimento. Exatamente isso que aconteceu. Esse dispositivo, ele tinha sido rejeitado pelo plenário da casa e a comissão de redação, quando foi elaborar a emenda, colocou a parte rejeitada no texto da emenda. Parte rejeitada pelo plenário da casa. Vira a emenda constitucional. Percebam o problema, percebam a gravidade desta situação. E a situação se complica ainda mais a imaginar que o reconhecimento desta inconstitucionalidade aconteceu quase dez anos depois, em que os entes já estavam misturando há muito tempo. No Estado, na União, no município, os entes já estavam misturando. Dez anos depois, a norma é dita inconstitucional. Vale ressaltar que o reconhecimento da inconstitucionalidade foi feito em sede de cautelar. Em sede de cautelar, a regra é ela produz efeitos. NUNC, ela produz efeitos ex-nUNC, o que significa dizer daqui para frente. Daqui para frente, a regra é inconstitucional, portanto, não pode misturar de hoje em diante. Então, daqui para frente, a regra não pode mais ser utilizada. Mas os nossos entes questionam: e quem já misturou? Foram 10 anos de mistura, como ficam aqueles entes que já misturaram? Supremo, quando questionado neste momento, diz essas questões nós vamos decidir no mérito da ação. Quem já misturou, nós vamos decidir no mérito da ação. De agora em diante, não misturem mais. Restabelece-se no Brasil, portanto, o regime jurídico. Único regime que tinha sido afastado pela emenda constitucional 19. Portanto, a partir da Adim 2135, estabelece-se no Brasil para os servidores públicos o regime jurídico único. Só será possível um regime daí em diante. Feito isso, você poderia ainda questionar então qual é o regime agora? Vai ser estatuto ou vai ser CLT? Mais uma vez, os entes podem escolher. Desde que seja único, nós temos o texto original de volta, desde que o regime seja um só, não pode mais misturar. É possível a escolha entre o seletista ou o estatutário e a lei de criação é que vai estabelecer. Se criado o cargo, o regime vai ser o estatuto, se criado o emprego, o regime vai ser o seletista. Muito bem, cuidado com uma informação. Antigamente no Brasil se utilizava o termo funcionário público. Você que já estudou mais tempo antes da Constituição de 88, que já é um estudioso do direito, com certeza usou essa expressão, né? Funcionário público. Funcionário público é uma expressão que nós não usamos mais. A Constituição de 88 ela retirou esse termo. Daí em diante, nós falamos de servidor público titular de cargo, e o servidor público titular de cargo era o antigo funcionário. O antigo funcionário público passa a ser então chamado servidor público titular de cargo. Agora, hoje nós temos também o servidor público titular de emprego. Servidor público titular de emprego, nós vamos chamar de empregado público. É importante que a gente combine esse termo. Olha, eu vou repetir. Vamos chamar servidor público titular de cargo, aquele que era o um antigo funcionário público, aquele que está, então, no regime estatutário, no regime legal. E nós vamos chamar de servidor público titular de emprego, portanto, empregado público, aquele que segue o regime seletista, que segue o regime trabalhista. Combinados? É muito importante que a gente faça essa convenção hoje, porque nós vamos tocar nesse assunto em vários momentos diferentes, e eu não quero que você se confunda. Então é importante que a gente combine, empregado público é o servidor público titular de emprego, tá certo? Muito bem, seguimos adiante e nós vamos falar um pouquinho agora dos nossos empregados que estão lá na administração indireta, mas de direito privado. Aqueles empregados que estão, então, na administração de indireta, como empresa pública, sociedade de economia mista, aqueles empregados que estão na administração indireta de direito privado. Você vai guardar servidor de ente governamental de direito privado. Para esse, o termo é só empregado. Vejam bem, nós distinguimos, hein? Empregado público é aquele que está em pessoa pública do regime seletista trabalhista, titular de emprego, e o empregado de pessoa privada, o servidor de ente governamental de direito privado, nós vamos chamar somente empregado. Será que estes empregados, eles são servidores públicos? O que você me diz? Não, com certeza não. Eles não são servidores públicos. Eles estão em pessoas privadas. Estão no Estado, mas na empresa pública, na sociedade de economia mista. Portanto, eles não são servidores públicos. Eles são servidores de entes governamentais de direito privado. Mas vale lembrar que eles se equiparam aos servidores públicos. Em algumas questões, apesar de não serem servidores públicos, eles se igualam aos servidores, eles se equiparam aos servidores públicos em alguns aspectos. Vejam será que o empregado que está lá numa sociedade de economia mista, que está lá numa empresa pública, a exemplo da empresa de correios e telégrafos, a Petrobras, a Caixa Econômica federal, Será que estes empregados eles prestam concurso público? Você já deve ter ouvido falar, o concurso da Petrobras, o concurso da empresa de Correios e Telégrafos, no que diz respeito ao concurso público, eles se equiparam aos nossos servidores públicos. Então, esses empregados, eles também estão sujeitos a concurso público, eles também estão obrigados a prestar concurso público. Além disso, eles também se equiparam aos servidores públicos no que tange ao regime de não acumulação. No nosso programa e na nossa sequência de aulas, lá na nossa terceira aula, nós vamos falar de regime de acumulação. E nós vamos aprender que, no Brasil, o que vale é o regime da não acumulação. A regra é não pode acumular. Excepcionalmente, a nossa Constituição permite. Excepcionalmente, a Constituição diz: olha, nestes pontos, pode. Esse regime de não acumulação também é aplicado para os empregados, também é aplicado para o servidor de ente governamental de direito privado. Então, no que tange ao regime de não acumulação, ele também vai ter o mesmo tratamento dos nossos servidores públicos. Olha, também há equiparação no que diz respeito ao teto remuneratório. Nós vamos lembrar que no Brasil há teto remuneratório. Ninguém no serviço público pode ganhar mais do que ministro do STF. Então ninguém no serviço público pode receber mais do que o ministro do Supremo Tribunal Federal. Então nós temos teto remuneratório. Você poderia questionar, mas o empregado da empresa pública, o empregado da sociedade de economia mista também vai ter esse teto? Também não pode ganhar mais do que o ministro do STF? Aqui vale um cuidado. Se a nossa empresa pública, se a nossa sociedade de economia mista, ela vive do seu próprio dinheiro, se ela vive da sua própria receita, se ela tem uma boa rentabilidade, se ela não precisa de repasse da administração direta, vejam, Muitas empresas públicas, muitas sociedades de economia mista, elas dependem, e eu brinco sempre dizendo, de mesada. Elas não vivem do seu próprio dinheiro. Elas dependem de repasse da administração direta para o seu custeio. O custeio são as despesas correntes, aquelas despesas do dia a dia. Então, se a nossa empresa ela depende de mesada, ela depende de repasse da administração direta. Para o seu custeio, nós vamos lembrar que ela vai ter que respeitar o teto remuneratório. Ela está sujeita a teto. Depende de repasse para custeio, vai ter teto remuneratório. Fernanda, ela vive da sua própria renda. Ela não depende de repasse. Se ela não depende de repasse para custeio, ela não precisa observar o teto. Nesse ponto, ela está liberada do teto remuneratório você vai lembrar ainda que ela também se equipara, esses empregados também se equiparam aos servidores no que diz respeito à lei penal. O Código Penal, lá no artigo 327, ele conceitua quem é funcionário público, quem é funcionário público para a lei penal. Quais são os funcionários públicos para a lei penal? Nessa lista estão os nossos empregados. Nessa lista, o servidor de ente governamental de direito privado também deve ser incluído. Esse servidor, ele também responde por improbidade administrativa. Também está sujeito, então, à lei 8429 de 1992, que é a lei de improbidade, lei 8429 de 1992. Então, ele também responde por improbidade administrativa. Esse servidor, ele também está sujeito a remédios constitucionais. A exemplo, o mandado de segurança, a ação popular, o mandado de injunção. Então, estes empregados, eles também estão sujeitos a remédios constitucionais. Então, eles se equiparam aos servidores públicos em diversos aspectos. E você anotou então concurso público regime de não acumulação teto remuneratório, anotou improbidade lei penal e verificou ainda remédios constitucionais. agora vejam bem num ponto específico ele é diferente do servidor aqui na dispensa ele não se confunde com o servidor público na dispensa destes empregados ele não se equipara ao servidor. Enquanto o servidor público para ser dispensado tem que ter processo, precisa de processo administrativo, processo judicial, este empregado não precisa de nada. A nossa jurisprudência diz: a dispensa dele é uma dispensa imotivada, não precisa de justificativa, não precisa de nada. E você poderia questionar: por que isso acontece? Qual é o problema a orientação inicia lá no TST. O TST tem uma súmula e nós ainda vamos falar dela na nossa sequência de aulas, que é a súmula 390, que diz que estes empregados, eles não gozam de estabilidade do texto constitucional. Eles não gozam da estabilidade do artigo 41 da Constituição Federal. E como eles não gozam de estabilidade do artigo 41, o TST completa a orientação através de uma orientação jurisprudencial, que é uma OJ, a OJ 247, a OJ 247. O TST diz: olha, se ele não tem estabilidade do 41, a dispensa dele é uma dispensa imotivada. Então a nossa jurisprudência lá no TST se consolida dizendo a dispensa ela é imotivada, dispensa imotivada porque ele não tem estabilidade do artigo 41. Aqui vale um cuidado, hein? Na OJ 247 nós temos uma ressalva, jurisprudência que já estava pronta no TST que diz respeito à empresa de correios e telégrafos a ECT, a empresa de Correios e Telégrafos, eu sempre conto que ela é um monstrinho, tá? Ela é uma empresa pública, mas ela tem um tratamento diferente. Ela é uma empresa pública que o Supremo, julgando a ADPF 46, julgando a arguição de descumprimento de preceito fundamental de número 46, o STF reconheceu para a empresa de Correios e Telégrafos a exclusividade no serviço postal. Tendo ela exclusividade no serviço postal, o que se admite? Um tratamento de fazenda pública. A empresa de Correios e Telégrafos, apesar de ser uma empresa pública, ela ganha um tratamento diferenciado. Por essa exclusividade. Ela tem a exclusividade no serviço postal e vai ter, portanto, tratamento de fazenda pública. Ela tem vários privilégios: empenhorabilidade de bens, imunidade tributária recíproca, ela tem regime de precatório. Então, é uma empresa pública um pouquinho diferente das demais. Porque ela tem um tratamento diferenciado pela sua exclusividade. Então, a jurisprudência diz, olha. Se você tem imunidade, se você é empresa de correios e telégrafos, tem empenhorabilidade de bens, se você tem tratamento de fazenda pública, os seus empregados devem ser dispensados de forma motivada. Então, enquanto as demais empresas, enquanto os demais servidores de entes governamentais de direito privado, sem dispensa imotivada, a empresa de Correios e Telégrafos tem um tratamento diferenciado e os seus empregados serão dispensados de forma motivada. Essa matéria foi ressalvada pelo TST na OJ247 e também foi levada ao Supremo Tribunal Federal e foi declarada de repercussão geral. Nós não temos ainda o julgamento de mérito dessa repercussão, mas o Supremo Tribunal Federal diz: olha, o assunto é importante, o assunto tem conotação geral e merece uma repercussão geral. Então, o Supremo reconheceu a repercussão geral para o tema, mas ainda não julgou o mérito da questão. Tudo indica que paz, tudo indica que o Supremo reconheça a exigência de motivação para essa questão. Bom. Assim, gente, nós fechamos os servidores estatais. Encerramos aí a segunda categoria do nosso grupo. Vimos os agentes políticos, seguimos aos servidores estatais e nós vamos falar agora do terceiro grupo, a terceira categoria. Nesse ponto, nós encontramos aqueles que são particulares, que não perdem a qualidade de particular, mas que em dada circunstância Exerce função pública. Falamos então dos nossos particulares em colaboração. Particular em colaboração é aquele que é particular, que exerce função pública, que num dado momento, então, ele vai exercer uma função pública, mas que ele não perde a condição, a qualidade de particular. Você poderia pensar, me dê um exemplo, não é? Você poderia pensar aqueles que são convocados, são chamados particulares em colaboração a requisitados. Exemplo, mesário na eleição. Você que é convocado todo ano de eleição, a trabalhar no primeiro e no último domingo de outubro, neste momento você é agente público, neste momento você é particular em colaboração não ganha nada por isso, mas está exercendo função pública e, portanto, você é agente público na categoria particular em colaboração. Nós temos também particular em colaboração, quando nós falamos daqueles que são voluntários, que participam, que colaboram com a administração de forma voluntária. Você poderia pensar, por exemplo, amigos da escola, aquele médico que presta serviço no hospital público de forma voluntária. Então, são aqueles que são voluntários, são aqueles que exercem atividade, então, de forma voluntária. Antigamente, Eli Lopes Meireles chamava de agentes honoríficos. Alguns autores preferem hoje chamar de particular em esponte própria. Então, agentes honoríficos, particulares em esponte própria ou voluntários. São aqueles particulares que colaboram com o Estado de livre, espontânea vontade, colaboram com o Estado de forma voluntária. Nessa ordem, nós encontramos um grupo muito importante que trata-se de delegado de função. Olha. Essa é uma situação ímpar. Essa é uma situação única na nossa Constituição. Nós estamos falando do artigo 236, 236 da Constituição Federal. O artigo 236 da Constituição Federal fala dos serviços notariais. O serviço notarial, ele é particular. Não perde a condição de particular, mas num dado momento, ele exerce Função pública. Esse particular, em colaboração, é ímpar porque ele presta concurso, ele presta concurso público. A Constituição estabelece que o serviço notarial ele tem que ser privatizado, ele tem que ser delegado ao particular. Mas esse particular ele está exercendo função pública. Inclusive, vai ganhar por isso, né? Então, ele recebe por essa atividade desenvolvida. Então, ele é um particular em colaboração que exerce função pública, que presta serviço público, mas que não perde a qualidade, que não perde a condição de particular. Serviço notarial no Brasil, nós vivemos um momento histórico, né? Uma situação ímpar também na nossa, nossa história sobre esse assunto, por quê? A Constituição de 88, ela exige o concurso público. Tem que privatizar, tem que fazer concurso para delegar o serviço notarial. O que aconteceu no Brasil? Muitos entes não realizaram esse concurso. Muitos entes não delegaram o serviço notarial. Então ficaram, ah, muitos são do quadro do Estado, muitos que atuam no serviço notarial ocupam um cargo público do Poder Judiciário do Estado e não foi privatizado o serviço. Outros estados, a situação ainda é mais grave. A Constituição diz que se uma serventia ficar vaga, eu tenho que fazer o concurso. Enquanto o concurso vai ser realizado, enquanto ele acontece. A Constituição diz: vamos nomear de forma precária, seis meses. Vejam bem, tem que delegar, tem que ser por concurso. A serventia ficou vaga. Se ficou vaga, o serviço não pode parar. Vamos fazer uma nomeação precária, nomeação precária, seis meses é o prazo. Em seis meses, esse concurso vai ser realizado. Muitos estados não realizaram. Nomearam de forma precária e o titular foi ficando. Seis meses, um ano, dois anos, cinco anos, dez anos, e até hoje o concurso não aconteceu. Até hoje, em alguns estados, o concurso ainda não saiu. Há dois anos atrás, o CNJ resolveu cuidar da questão. Tem duas resoluções importantes no CNJ sobre o assunto. Resolução de número 80 e a resolução de número 81. São duas resoluções importantes do CNJ. O CNJ reconheceu a vacância de mais de 7.800 serventias Brasil afora. 7.800 serventias que foram declaradas vagas e que o concurso durante todos esses anos não foi realizado. Hoje a discussão é muito séria no que diz respeito a esse servidor, a esse particular que colaborou com o Estado durante todos esses anos. Ele foi designado de forma precária, era seis meses e ficou dez anos, era seis meses e ele foi ficando porque o Estado não fez o concurso. Que direito esse, esse, esse agente teria? Que direito esse particular teria? Quais as garantias dele? Por enquanto, a nossa jurisprudência não decidiu ainda esse ponto. Há inúmeras ações tramitando no Supremo Tribunal Federal sobre essa questão, mas se discute. E a segurança jurídica? E esse agente que trabalhou para o Estado durante todos esses anos, que exerceu a função durante todo esse período, ele teria direito de continuar ou não? Agora é fato. Concurso tem que ser feito, concurso tem que ser realizado. Vamos realizar o concurso, preencher a titularidade, preencher a serventia e delegar da forma como determina a Constituição Federal. Esse é um tema ainda a se resolver. Você poderia colocar nessa lista ainda de particulares em colaboração, e você já anotou aqueles que são requisitados, aqueles que são voluntários, que trabalham por livre e espontânea vontade, aqueles que são delegados de função, do artigo 236 da Constituição, que é o serviço notarial, situação única na Constituição Federal. E você poderia lembrar nessa lista ainda aqueles que atuam nas concessionárias e permissionárias de serviços públicos, exercendo função pública. A exemplo do motorista que dirige lá na empresa de transporte coletivo. Então, é o um motorista do ônibus na empresa de transporte coletivo ele é um particular, não perde a condição de particular, mas neste momento ele está prestando serviço público. Neste momento ele está exercendo uma função pública, transporte coletivo é uma função pública. Nós precisamos lembrar ainda então, há um grupo que são chamados particulares que praticam atos oficiais. Aqui nós temos um grupo bem específico, é aquele particular que pratica ato oficial. O que é isso? Especificamente na Constituição, e aí são os dois mais importantes, nós temos dois serviços públicos, que é o serviço de saúde e o serviço de ensino, que tanto o particular presta quanto o Estado também presta. Você vê, por exemplo, os hospitais privados, você vê, por exemplo, a universidade privada, a universidade e o hospital privado, eles prestam serviço público. O serviço de ensino ou de saúde não deixa de ser serviço público porque o particular está prestando. Então, o serviço de saúde e de ensino são prestados por empresas privadas, por instituições privadas e também são prestados pelo Estado. Será que, se o nosso particular ele exerce função pública, ele presta serviço público? ele é particular em colaboração ele é agente público eu poderia ajuizar por exemplo um mandado de segurança em face desse agente um mandado de segurança em face de ato praticado por este agente pense assim ó tentei a minha inscrição numa universidade privada por alguma razão a inscrição foi negada eu posso ajuizar mandado de segurança para discutir a causa. É possível e a jurisprudência hoje entende que é possível. Entende que é possível porque ele é um particular em colaboração. Particular em colaboração é, portanto, um agente público. Então, ele é considerado a autoridade para fins de mandado de segurança. Então, são os chamados particulares que praticam. Atos oficiais é um particular que presta serviço público é um particular que exerce função pública Então, serviços de saúde e de ensino no brasil situações peculiares porque são serviços que tanto o estado quanto o particular eles são titulares ambos podem prestar e ato desses agentes podem ser questionados via. Mandado de segurança. Então, posso ajuizar a MS face ato do dirigente da universidade privada? Faça ato do dirigente de um hospital privado? O entendimento hoje é de que pode. Pode porque eles são particulares em colaboração. São agentes públicos que exercem função pública, apesar de não perderem a condição de particular. Muito bem. Feito isso, gente, para a gente organizar nossa memória, vamos rever um pouquinho? Olha lá, nós vimos então particulares em colaboração só para conferir a lista. Nós falamos então do requisitado, dos voluntários, falamos ainda daqueles que são delegados de função e o serviço notarial, vimos concessionárias e permissionárias e vimos ainda aqueles que praticam atos oficiais. Esse rol, gente, meramente exemplificativo. São exemplos de particulares que exercem, então, função pública e não perdem a condição de particular. Bom, feita essa colocação, eu vou abrir para os meus companheiros aqui de, de trabalho, né? Se eles têm alguma dúvida, se há algum questionamento a ser realizado. E eu deixo, então, vocês à vontade, se alguém tem algum questionamento. É, no que tange à manutenção do regime jurídico. Dos direitos aplicáveis aos servidores, é mais seguro o regime estatal, estatural, que é o legal, ou o regime seletista, o contratual? É, na verdade, o que aconteceu no Brasil no que diz respeito à mudança do regime e qual é a conotação, qual é o questionamento importante sobre isso? Se a gente parar, Fernanda, o que é melhor para um servidor? É o regime estatutário, é o regime legal ou é o regime seletista trabalhista? O estatutário tem mais direitos. O estatutário tem mais garantias, tem mais direitos. Mas será que ele é mais seguro na manutenção? E a grande questão é, diz respeito à garantia, a direito adquirido. Esse é um ponto muito importante hoje. Não há direito adquirido a regime legal. Não há direito adquirido a regime legal. O que significa isso? É possível mudar o regime legal todos os dias. É possível modificar o regime legal por uma lei. O legislador faz uma nova lei e resolveu a questão. Então, o regime legal, ele acaba sendo mais fácil de ser modificado. Por isso nós falamos que ele é menos seguro no que diz respeito à manutenção da regra. Percebam, ele traz mais direitos, ele traz mais vantagens para o servidor, mas ao mesmo tempo ele pode ser modificado mais fácil. Basta o legislador mudar a lei e está tudo certo. Mudou a lei, fez uma nova emenda, mudou o regime. Diferente do que acontece no seletista regime seletista ou trabalhista ele é contratual, não pode ser modificado de forma unilateral. Ele é um contrato e o contrato não pode ser alterado por uma das partes. Para que vocês percebam a gravidade dessa informação de que não há direito adquirido face ao regime legal, nós tivemos no Brasil várias mudanças no que diz respeito ao regime legal que mexem com o servidor. Já foi decidido pelo Supremo Tribunal Federal que eu posso modificar a forma de cálculo da remuneração do servidor, desde que isso, naquele momento não gere redução de despesa. Vamos imaginar, o servidor ganha uma gratificação e essa gratificação é de 10% da remuneração dele, certo? Vamos imaginar que daqui a algum tempo vem uma lei e essa lei diga, olha, não é mais 10%. Hoje 10% vai ser 100 reais, então a gratificação vai ser de 100 reais. Muito bem, mudei de 10% para 100 reais. A soma total não mudou o valor, o valor continua o mesmo. Daqui a 10 anos isso vai mudar? Vai. Daqui a 10 anos não é mais 10%. Os 100 reais já desvalorizou e não vai ser mais 10%. Mas eu posso fazer essa mudança? O Supremo disse que pode. Pode porque eu estou mudando a forma de cálculo e a forma de cálculo pode ser modificada. Pode ser modificada porque não há direito adquirido ao regime legal. Assim, gente, foi com a aposentadoria dos servidores públicos. Assim, foi com vários momentos, a ah, remuneração, vários aspectos importantes, sofreram esse tipo de mudança. Tem mais algum questionamento? Professora Fernanda Marinella, eu gostaria de explanar também com mais uma pergunta: o servidor temporário é servidor público e qual o regime aplicado a ele, o estatutário ou o seletista? É, os temporários é um outro ponto bem polêmico no Brasil hoje, que diz respeito, primeiro, à natureza jurídica. Né? A jurisprudência já resolveu essa questão, o Supremo já decidiu esse ponto, inclusive em sede de repercussão geral, o que nos traz uma conotação vinculante para a história. E, e o Supremo disse o seguinte: olha, o regime é administrativo, o regime é o legal. Então, os servidores temporários, os agentes temporários, eles têm um regime legal. Eles estarão sujeitos a uma lei específica. É uma lei específica de temporário. Então, ele é chamado de regime jurídico-administrativo especial. Ele não se iguala a todos que nós colocamos aqui. É um tratamento diferenciado. Mas os direitos deles estão na lei. Os direitos deles estão na lei, então o regime é o legal, é o regime é, diferenciado regime jurídico-administrativo especial para esses temporários tá certo então esse é o tratamento esse é o regime que deve ser aplicado aos nossos temporários a conotação do temporário e eu vou aproveitar esse tempinho para aproveitando a pergunta do adriano para colocar essa questão o fato de ser um regime jurídico administrativo o fato de ser um regime legal e especial traz uma discussão no que diz respeito à competência para julgamento de suas ações. Se o nosso regime, ele é o legal, se o regime é um legal especial, mas é o regime jurídico-administrativo, vale ressaltar que a nossa jurisprudência, na ADIM 3395, a Ação Direta de Inconstitucionalidade 3395, o Supremo disse, olha... Se o regime é o legal, é o regime jurídico-administrativo, é o estatutário, quem vai julgar é a justiça comum. Quem decide é a justiça comum. Se o regime é o seletista, se o regime é o trabalhista, quem vai decidir é a justiça do trabalho. Nesse ponto, fica resolvido, então, se o contratado temporariamente é do regime legal especial, mas é o legal. Quem vai julgar a justiça comum? Quem vai decidir, então, esse temporário também é a justiça comum. Aproveitamos, então. Para a gente dar uma recapitulada na nossa aula de hoje. Nós vimos então, no nosso momento de hoje, quem é o agente público, todo aquele que exerce função pública de forma temporária ou permanente, com ou sem remuneração, independentemente do vínculo. Lembrando que este é o conceito mais amplo. Seguimos a ordem e vimos então agentes políticos, topo da estrutura estatal, aquele que representa a vontade do Estado, que está no comando de cada um dos poderes que segue regime legal. Regime legal que está na Constituição ou na lei. Específica. Vimos ainda os servidores estatais. Servidor estatal, tudo aquele que atua no Estado, direto ou indireto. Dividimos em duas categorias: servidores públicos, o que está em pessoa pública. E servidor de ente governamental de direito privado, aquele que está em pessoa privada. Estado e pessoa privada. E nós observamos então que o servidor público hoje no Brasil está sujeito a regime jurídico único. A decisão ADIM 2135 restabelece no Brasil. Regime jurídico único. Portanto, um só regime será possível para os nossos servidores públicos. E vimos então que servidor de ente governamental de direito privado. É o empregado. Empregado de empresa pública, de sociedade de economia mista, ele se equipara aos servidores públicos em alguns aspectos. Concurso público, vimos não acumulação, vimos sistema remuneratório, improbidade, lei penal, remédios constitucionais. E vimos que na dispensa ele é diferente do servidor público. Fechamos a nossa lista lembrando dos particulares em colaboração. É aquele que, particular, não perde a condição de particular, mas que num dado momento ele exerce função pública. E assim fechamos os nossos trabalhos de hoje. Então, gostaria de lembrar mais uma vez o nosso e-mail saberdireito.stf.jus.br. E mande então a sua pergunta, não esquecendo de identificar o professor e o tema da nossa aula. Também importante, e aí convido então, querem assistir aulas passadas, você tem a oportunidade de fazê-lo. www.youtube.com barra aula e você pode assistir aulas anteriores. Convido vocês também a assistir os novos programas ou os nossos programas dessa mesma, dessa mesma linha que é o Saber Direito Debate e o Saber Direito Responde. E você vai encontrar então no www.youtube.com barra saber direito responde e o www.youtube.com.br, ou youtube.com Debate, que são os dois outros programas na nossa mesma série. E eu, assim, convido a vocês a participar da nossa próxima aula, que vai na sequência. Obrigada pela participação de todos, obrigada pela companhia e até a nossa próxima aula.